Então, Lisboa é uma cidade em que muita coisa acontece de maneira irregular, então acabamos por na rua conversar com alguém e ela acaba por ser um fotógrafo ou um artista. Então é acabar por absorver essa energia, afunilar aqui um bocado e demonstrar aos demais, porque é só isso mesmo, é fazer com que as pessoas se sintam mais próximas do artista e mais próximas da arte, ao ponto de que se torne algo normal. Isto nasceu de um grupo de artistas de vários tipos de nacionalidades e, bom, nós chegámos a uma conclusão que precisávamos de um espaço para expressar, para people que não é do mainstream ter acesso, e não só amigos nossos. Então decidimos criar o LAI, que é um laboratório artístico independente, e há uma plataforma física que dá apoio aos artistas, expõe os seus trabalhos, quer seja desde a pintura, fotografia, escultura, moda, música, mixed media. Então, acaba por ser isso mesmo, uma plataforma na qual toda a gente tem uma parede, na qual toda a gente pode ter acesso não só a visitar, mas também a expor. Temos a intenção de fazer duas exposições por mês, uma no início e outra no final. Então, entre elas vamos ter duas semanas, ou seja, tu vens, pões, curso a exposição duas semanas, porque sabemos nem toda a gente tem tempo para vir na inauguração ou na pré, ou só tem tempo depois nos dias, devido à agenda de cada um, não é? Então temos duas semanas de exposição e depois mudamos para uma nova roupagem, uma nova linhagem, novos artistas, novo tudo. Chega uma certa altura, tu vês a exposição, gostaste, querias adquirir uma peça, nós vamos te dar a possibilidade de falar diretamente com o artista. Temos artistas muito conceituados, temos artistas internacionais, e cada um já tem a sua puxança, cada um já tem a sua alavanca, já tem exposições lá fora, então temos que saber lidar também com isso. Mas sim, sempre respeitando o espaço de cada um, sempre respeitando a drena de cada um, mas tentamos sempre equilibrar a cena. Aliás, o artista é que dita, estás a ver? Nós só estamos aqui como plataforma, dizer, olha, brother, nesta exposição houve people curtindo a tua peça, damos o e-mail, entras em contacto, faz o teu desconto na segurança social, mas já não temos nada a ver, já ninguém vai nos cobrar nada, estás a ver? A única cena que nós temos acesso é 20% de cada peça, mas isso é aleatório. O mais importante é que o people venha, consuma, entenda, aproxime-se, estás a ver, veja com olhos de ver, ter a possibilidade de falar com o artista, perguntar cenas. Isso é que é a parte mais interessante.